Um bom, né, velho? Sobe aí, ó. Sobe aí, ó. Sobe aí. Poxa, dá ele. Sobe aí, velho. Tem um lugar no fundo que você. Tem um lugar no fundo que é uma escadinha. Vê se você consegue colocar ele na escadinha. Olha aí, você vai ver a escadinha. Dá que eu boto aqui o documento dele. Me dê o documento que eu guardo aqui, ó. Me dê aí. Pronto. Tá vendo a escadinha aí? Pronto. Aí, ó. Aí vê se consegue colocar. A Santa Paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal Entre Notícias. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal de notícias. Irmãos, vamos passar aqui alguns vídeos referente ali no estado da Bahia e alguns municípios. Irmãos, vejam só o que aconteceu uns dias após a enchente. A população daquele lugar, irmão, como ficou a rua. Um cenário de guerra. Isto mesmo, irmãos. Muitos perderam os móveis, guarda-roupa, beliche, colchão. A água invadiu tudo, irmão. Tudo. E parece que ainda não parou de chover. Chove um pouquinho. A querida Irmandade, que é dessa região, eu vi que quando eu postei o primeiro vídeo, da onde vocês viram várias ruas enchendo, carros submersos, né? Dessas ruas aí e desses municípios, irmãos, aqueles que morar próximo, deixa no comentário se o seu município foi afetado. Vamos ver, irmãos, após as chuvas, que deu uma trégua, e agora, irmãos, está chovendo bem pouquinho, mas a meteorologia diz que vai chover mais ainda. Vamos ver, irmãos, alguns vídeos sobre o que restou das enchentes. Vamos lá. Aqui nós estamos aqui na porta da igreja, irmão Josia, irmão Luiz. Estamos aqui na porta da igreja, aqui abrindo aqui para ver o estrago que essa cheia fez aqui na igreja aqui. Vamos entrando aqui para ver a situação. A União Queimada para tá para lá, ó. Nós já visitamos já nossos irmãos. Estamos entrando aqui para ver aqui. Aquela caixa lá. Ixi. Tem energia aí, não, irmão? Tem, olha lá a luzinha acesa. Ah, então já chegou. Rapaz. Ah, rapaz. Só aqui não dá choque, não? O medo é esse negócio. Vê aqui. Vamos aqui, vamos desligar esse contador aqui. Entrar aqui na igreja. Tá tudo alagado aqui dentro da igreja. Os bancos virado, o órgão tá na água. Nossos irmãos relatam que a enchente, a água encheu, o rio encheu muito rápido, então não deu tempo para vim até a igreja, porque foi na madrugada, né, que a água chegou aqui. E aí, infelizmente, o órgão está nessa situação aqui, né? E a igreja está nessa situação aqui. Mas em tudo temos que dar glórias a Deus, porque me encontro contente que encontrei a Irmandade com saúde, né? Irmandade sã e salva, e as demais coisas Deus proverá sobre todas as coisas, né? Importante que a Irmandade está bem, né? Está nos alojamentos que foi preparado aqui, e a igreja está sim nessa situação, mas é isso mesmo.
Estamos no ponto mais alto da cidade de Bicaraí. As casas à beira do rio estão todas ilhadas. Oi! É muita água. É muita água. É muita água. Gente, Bicaraí está ilhado. Para vocês terem uma ideia, daqui de cima, do ponto mais alto da cidade, Cristo Redentor, vocês podem ver a ponte do Bela Vista, como é que está, a rua, as ruas tudo alagadas, que ficam à beira do rio Salgado. E ali para enxugar, dá trabalho. Clube dos 40, lá embaixo, ilhado. Bela Vista, mais uma vez, mostrando. Olha, gordinho, o caminhão, ó. Tem os caras, ó. Parou. Complicou agora, foi tudo. Não passa ninguém. Aí, sacana, o carro vindo atrás desse ônibus, eu acho que passa, não passa, não? É, tem gente que arrisca. Essa é perigoso. É. Vem a roda. Passa tudo, filho. Não, passa, são alto. É. Mas vai embora. Ninguém sabe as coisas que tá no bagageiro aí, como é que vai chegar lá, viu? É, se chegar seco.
invadir Teolândia, o que está acontecendo. Teolândia, Bahia. Olha tá isso, velho. Calamidade mesmo, né, irmãos? Viram aí a igreja? Entrou água na igreja. Os irmãos falaram que não deu tempo, porque o rio subiu de uma hora para outra. Pegou todo mundo desprevenido, né? Eles não sabiam que o rio iria subir tanto. Vê aí que os irmãos ficaram com medo até de entrar dentro da igreja, porque deveria ter algum fio, tomada. E logicamente, irmãos, tomada fica embaixo, a água subiu e pode a eletricidade passar pela água e alguém ficar eletrocutado ali, né? O bom seria que na própria caixinha de luz, o poste fica fora, é já desligar aquela caixinha de luz. E a rua toda estava tomada também, né? Se tivesse alguma residência, terrível, irmão, terrível. Vamos orar pela Bahia, pela nossa querida Irmandade, pela população que ainda não parou de chover nesses locais, irmãos. Mais um vídeo aí para a nossa querida Irmandade saber como está a nossa Irmandade nesses locais e a população. Vamos orar, está indo, parece que estão disponibilizando as pessoas ajudando em água potável, mantimentos, né? Tem... Parece um cenário de guerra, colchão jogado na rua, sofá, e aí vai indo, irmão. Vamos orar por essa população, tá bom? Fiquem todos na Santa Paz de Deus. Comentem se no seu município tem alguns nessa situação, tá bom? Fiquem com Deus.